Fala galera, então eu vim com mais uma compra aqui pra vocês, aqui também da Amazon. Olha aí galera, no caso aqui um kit aí de ferramentas, que no caso é bem útil aí você ter em casa, né? Porque sempre você acaba precisando. E além disso, como vocês sabem, eu já falei em outro vídeo aí, eu estou iniciando aí em eletrônica, estou aprendendo aí, já vi vários vídeos aí de cursos online, também comprei livros aí, estou lendo. No caso, é uma coisa que eu gosto bastante, né? E também útil. Sempre bom em você ter conhecimento sobre essas coisas. Então, vamos te abrindo aqui. Olha aqui, galera. Tá aqui o nosso kitzinho, como vocês estão vendo. No caso, é um kit bem simples, galera. Esse é um básico mesmo para você estar utilizando no dia a dia em casa. Tava muito bom aí o preço, também frete grátis, não é? Da Amazon. Olha aqui, no caso, a marca aqui Sparta. Olha aí. Além disso, galera, esse kit aqui vem no caso com 129 peças, olha aí. Aqui está falando, no caso. Olha aqui, galera, como vocês estão vendo. Olha aí. Opa. O nosso kitzinho aí. Olha aí, 129 peças, como vocês estão vendo. No caso, esse aqui é um kit básico, não é? Mas que é bom, você tem em casa. Sempre vai precisar, de vez em quando. Temos aqui, no caso, alicate de corte. Olha aí, alicatezinho aqui de corte. Alicate de bico também. Temos aqui um martelo, olha aí, martelozinho. Temos aqui uma quantidade aqui de parafusos, olha aí. Parafusos, olha aí, para todo tipo. Olha aqui os parafusos. Temos a drena também, olha aí, uma drena simples. Olha aí. Olha aí que legal, galera. Temos aqui no caso um canivete. Olha aí. Tem outras coisas aqui que eu nem sei o nome, galera. Não sei ainda o nome, como por exemplo isso aqui. Nem sei pra que isso aqui serve. Olha aqui, isso aqui também. Temos outro conjunto aqui de peças, como vocês estão vendo aqui, galera. Ao todo aqui tem 129 peças. Olha aí. Esse no caso é o mais básico que eu encontrei para você usar no dia a dia. No caso, se fosse para usar profissionalmente, numa profissão, no caso teria melhor, uma qualidade melhor, mas para usar no dia a dia, esse aqui tá bacana. Esse kit aqui, galera. E é isso aí. Se vocês gostarem aí dessa compra, qualquer coisa eu vou deixar o link aí na descrição, caso vocês também tenham interesse. Se inscreva aí no canal, deixe um like, comente, compartilhe. Valeu!